Cassandra, olha, meu ódio! Cruzes, o que foi, babá? Ah, o que foi, Cassandra? Fiquei mais de 2 horas preso no elevador. Eu tive que subir pelas paredes para sair pelo teto feito uma lagartixa. Este prédio precisava ter uma câmera de circuito interno. Ah, meu Deus, eu daria tudo para assistir essa cena. Cassandra, não me diga que você sabia que o elevador estava quebrado. Só você que não sabia, né, babá? Magda e Caco já fizeram horrores naquele elevador. Quebraram o elevador, fazendo canguru ascensorista. Foi devastador. Isso. Neide, alguma coisa não vai bem? Não, seu vovó, tá tudo ótimo. Olha, meu sonho sempre foi ser arrumadeira, passadeira, cozinheira, babada, esse boneco. Tudo isso em troca de 1 salário mínimo. Eu exijo um aumento! Não fale em aumento pro babá. Senão ele começa a subir pelas paredes. Já tava treinando nas paredes do elevador. Cassandra, olha aqui. A Neide tem razão. E eu não vou admitir mais nesta casa que empregados acumulem funções. Nem acumulem poeira nos móveis. Olha, aqui posso escrever meu nome com o dedo, ó. Tá vendo como foi bom só ter estudado? Eu vou ligar para uma agência agora e vou pedir uma babá pro Caquinho. Ei, tio Vavá, diz que eu prefiro uma bem peituda. É. Minha filha, você passou no shopping? Muito melhor, passei numa sex shopping. Ai, mami, comprei umas coisinhas tão básicas, tão gostosas. Agora me digam, tô louca pra experimentar isso com o Caco. Me digam se isso não é de fazer o padre largar a botina. Magda, minha filha, isso é um escândalo. Sério? Na loja me falaram que era um baby doll. Magda, você precisa se acalmar. Vocês já quebraram um elevador. Se vocês não sossegarem, vocês vão acabar pondo esse prédio na chão. Mami, não seja tola. Imagina, toda mulher normal tem umas coisinhas dessas. E quem disse que você é normal, Magda? Levantem! Amor! Ai, que bom que você chegou, minha coisa, meu lindo. Vamos fazer um test drive disso aqui lá no quarto, vamos. Peraí. Peraí, desgruda. Ai. Parece um carrapato em barriga de vaca, essa mulher parece que tem velcro. Ah, essa daí, meu filho, não desgruda nem com um balde de água fria, coitado. Magda, controle-se! Tá demais a coisa. Ontem me acordou no meio da madrugada gritando, Caco, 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 acorda. Tá passando um filme pornô na TV. Sabe o que era? Fidel Castro comendo uma banana. Você acha que eu sirvo pra quê, criatura? Pra sexo, sexo, sexo? Ah, se o senhor quiser ver, eu tô abrindo uma vaga pra serviços gerais, quer? Não me provoque, que hoje eu estou com um pavio curto e grosso. Amor, é... Amor, quero carimbar você todinho de batom, vem. Ué? Eu já tinha começado, não tinha percebido? Que mancha de batom é essa na sua camisa, Caco Antibes? Batom? Que batom, Magda? Esse vermelho. Aqui, ó, vermelho. Calada, taturana cega. Isso aqui não é batom. Isso aqui é a cor original da camisa. O resto todo aqui é uma mancha rosa. Caco, você tá andando com outra mulher? O Caco... com outra mulher, faria qualquer coisa menos andar. Isto é uma infâmia, isto é uma calúnia. Olha aqui, Magda. Eu quero que um raio caia sobre a cabeça da tua mãe se eu estiver mentindo. Tem problema não. Se caiu o cabeção, apara. Você me prometeu, cara.
Marco, poxa, você chegou a jurar pela minha mãe mortinha que isso nunca mais iria acontecer. Escuta aqui, gente. Será possível vocês me pouparem dessas brigas conjugais? Magda, eu te juro que é a última vez que você encontra mancha de batom no meu colarinho. Seu Caco nunca mais sai de camisa. Ô, Neide Aparecida, já pra cozinha, que isso daqui é baixaria de família, hein? Ah, pois não. Magda, por favor, vá ao centro, lugar de uma protagonista, por gentileza. Me toca. Ela. Solta. Meu bem, a única coisa que eu quero agora é um voto de confiança. Oxente, não mudo de assunto, não estou falando de eleição. Magda, pelo amor de Deus, acredite em mim. Eu não estava, eu juro, eu não estava na casa de uma granfina que eu conheci, um espetáculo de mulher com baby doll aqui, traindo você enquanto mentia, dizendo que estava procurando emprego. Não estava. Procurando emprego só se for de safado. Mami, por favor, em briga de marido e colher, ninguém mete na mulher, tá? Por favor. Amor, já que você explicou tudo direitinho, por favor, me desculpa. Não, Magda, não dá pra desculpar. Agora eu fiquei magoado. Não, você pegou pesado. Isso magoou uma pessoa, Magda. Não, não vou perdoar, não vou perdoar. Desculpa. Eu não quero mais falar nesse assunto. Eu só queria falar mais uma coisinha. Ah, fala, fala. Se você pular pra fora do pinico mais uma vez, eu cometo uma loucura. Eita. Paiê, depois você me conta o resto disso aí que você não fez, tá? Essa peruca tá horrível, Caquinho. Arruma outra. Mas é minha. Bom, Caco e Tibes, vamos aos detalhes dessa cafajestada. Cassandra, não faça essa cara de cínica que eu lhe conheço muito bem. Você me jogou na casa da sua amiga Petúnia Baleiro pra que eu desse um creu nela. Eu não joguei ninguém em cima de ninguém. Não joguei, eu apenas apresentei vocês dois. Claro, porque você queria que eu desse um creu na tua amiga pra você descolar um convite pro mega evento que vai ser a festa do Réveillon do ano 2000 que ela vai oferecer. Eu fui isca numa trama de peruas diabólicas. Ora, Caco e Tibes, não se faça de ingênuo. Não se faça de... Você podia muito bem ter se controlado, jogado apenas um charme. Não precisava ir a fundo no personagem. E que jeito? Você conhece a sua amiga ninfomaníaca, uma mulher doente? Ora, Caco e Tibes, não se faça de bobo. Você bem que gostou, senão você podia muito bem ter caído fora. Como que eu ia cair fora? Como que eu ia cair fora? E o pior, ela ameaçou contar tudo pra Magda. Ai, pelo amor de Deus, Magda não pode saber disso de jeito nenhum, senão será o fim do mundo. Claro, se a Magda descobre, vão reconhecer o meu corpo só pela arcada dentária. Bom, por enquanto temos essa situação controlada. Esse assunto tem que ficar da porta desta casa pra fora. Está linda hoje. Vamos para o seu quarto terminar esta conversa íntima. Neide Aparecida 2000, agora também na versão mordoma. Já vai. Você vinha e falava, não era? Bom dia. A agência de babás me mandou aqui. Babá, você? Tem certeza? Acho que você é enfermeira também. Porque o seu babá, quando te vir, ele vai ter um piripaque. Seu babá! Babá chegou! Traz um babador, meu bem! Ela mesma. Meu Deus. Isso não é uma babá, é um monumento. Como eu estava precisando de você. Como vai, querido? Ele tá precisando muito mesmo, viu?
Bom, mas é que minha especialidade é cuidar de criancinhas. Ah, sim. Não, claro. Pois é, exatamente. Você é para cuidar mesmo do Caquinho, que é filho da minha sobrinha. Ah, seu Vavá, você tá precisando mais. Oh, sabe o que é, meu bem? Que há muito tempo que ele não tá colocando aquilo ali pra tomar sol, tá entendendo? Para com isso, rapa daqui, tá? Oh, abre o olho, pessoal, que é ruim de pagar, viu? Com licença. Oi! Ah, você que é a moça que veio tomar conta do Caquinho? Amorinho, olha só a mocinha que vai tomar conta de você. Nossa! Ai, que menininho! Ai, gato! O pai deve ser um gato, né? Com certeza. Nossa! Essa mulher é tarada! Ela quase arrancou a minha bochecha. Ah, Caquinho, olha a educação. Mami, depois compra uma bochecha nova pra você. Então, quando é que você pode começar? Hoje mesmo, querida. Pra que esperar, não é? Eu gosto de atacar logo o assunto. Nossa mãe! Não, amor, não é nossa mãe. Inclusive porque nós não somos nem irmãos, não é? Essa é a... Petúnia Valeiro. Muito, mas muito prazer mesmo. Espero que você esteja satisfeita, Cassandra. Você fica aí, sentada, com esta roupa de salmão com pressão baixa. E foi você a culpada. Você foi a culpada de tudo, por sua causa. Petúnia Baleiro é hoje uma mulher viciada em Cacoantibes. Ela é capaz de fazer qualquer coisa para conseguir ter a próxima dose. Ora, Cacoantibes, você também não é nenhuma Madre Teresa de Calcutá. Sim, pode ser que eu não seja nenhuma Madre Teresa de Calcutá, mas essa sua amiga é uma mulher completamente destemperada. Calma, Caco, deixa eu pensar um pouco. Deve ter uma saída. Sim. A única saída que eu consigo ver numa hora dessas é a saída da rua. Entendeu? Toma, sou doido nessa mulher. Muito obrigado. Até logo. Neide, por favor, faz esse garoto parar de chorar. Ele deve estar com fome, mas eu não entendo. Eu já dei tudo que tinha na geladeira pra ele. Até as pilhas desse garoto comeu. Faz ele parar de chorar, bota uma rolha na boca dele. Eu já botei, mas ele engoliu a rolha. Depois pode entupir encanamento e a culpa vai ser minha. Magda, o seu filho tá com fome. Eu não dou mais de mamar a ele, mami. Agora o problema é com a babá. Petúnia! Desculpe a demora. Toma, menino chato. Toma tudo. Tá com gosto esquisito. Viu? Tiro e queda. É, pra uma simples babá, você tem uma pontaria infernal, hein? Sou da turma do I Love Lex. Benedita da Silva, a hora que você apareceu, Petúnia! Eu nunca vi esse menino adormecer tão rápido. Esquisito isso. Faz o teu, colega. Alguém viu meu cartão de crédito? Ah, de novo, Vavá? Esse cartão deve ter alergia do seu bolso. Não é alergia, não. Viu, Cassandra? É vírus. E eu acho que é o mesmo vírus que botou o canguru pra pular no elevador até quebrar. Tanto assim que agora eu tenho que ir a uma reunião de condôminos por causa disso. Ah, pra botar o canguru pra pular? Eu não sabia que acontecia de um tudo nesse tipo de reunião. Me chama pro bunda lelê desse qualquer dia, de babá. Querida Magda, não é isso, não. A reunião é pra ver quem paga a reforma do elevador. E adivinha quem é que vai pagar esse pato? Eu é que não você. Quem paga pato e mico aqui dentro de casa é você, Vavá. Olha aqui, ele é tão trouxa, mas tão trouxa que outro dia o garagista pegou ele. Tava com uma vara de pescar na caixa d'água, ele ainda vem. Tá pegando o que aí, o cara? Otário, ele falou. Pegou algum? Ele falou, não, você é o primeiro. Ora. Amor, você tá tão bonitão, você tá um verdadeiro Doberman. Gentleman, sua anta, gentleman. Abre o olho, hein, Magda? Quando o homem começa a se vestir dessa maneira, é porque tá querendo impressionar alguma mulher.
Que mulher, Caco? Ué, que mulher? Você, meu bem. Você, que é a minha mulinha querida. Aliás, prepare-se. Vamos almoçar fora, depois damos uma esticada num shopping, mais tarde um teatrinho, um jantar, depois um motel, e finalizamos de manhã com um breakfast. Eu não sei por que eu desconfio que o meu cartão de crédito também foi convidado para esse programa. Amorinho, eu vou botar uma roupinha. Você voltou a ser meu maridinho. Quero saber o que está dentro dessa panela. O que tem aí, Neide? Ursinho de pelúcia do Caquinho foi cozido a molha putanesca. Era por isso que ele estava chorando. Ele queria o bichinho dele. Coitadinho, você enfiando comida no estômago. Que maldade fazer isso com o bichinho. Me segure. Cassandra, me segure. Me segure. E não estrangula essa doméstica com minhas próprias mãos. Não fui eu. Eu posso provar. Cala a boca. Você vai provar do seu próprio veneno. Abra a boca. Abra esta boca e engula. Abra. Caco, você não pode também me acusar. Isso aqui está molhado, babá. Está molhado. Alguém esquartejou as minhas roupas. Gente, eu podia estar dentro delas. Meu Deus do céu, mas quem é que poderia ter feito uma coisa dessas? Magda, se eu fosse você, eu usaria a lógica. Quem? Não, eu prefiro usar esse vestidinho mesmo, mas olha como é que ele ficou. Não é disso que eu estou falando, Magda. Pense bem. Quem é que cuida da casa? Quem é que arruma os quartos? Quem é que trabalha na cozinha? Ela. Por que que tá todo mundo apontando pra mim? Ah, todo mundo apontou, apontei também. Não seja idiota, Magda. Foi a doméstica que retalhou seu guarda-roupa. É, serial killer de ursinhos de pelúcia. Meidoca, você me recepcionou. Eu não decepcionei a senhora não, dona Magda. Eu sei muito bem quem está por trás disso. Aliás, não sou só eu quem sabe não. Tem gente aqui que sabe também. A Neide vai, se for eu, dá logo uma pista. Não, eu sou inocente, eu vou provar, e agora? Meu Deus, como é que eu vou vestir um troço desse? Vou ficar parecendo uma mendiga. Calma, calma, minha querida, calma que eu vou ver se eu consigo te ajudar. Você me daria uma esmola, Tivavá? Magda, vem cá, minha filha, vamos ver se a gente encontra nos escombros um tubinho sobrevivente, vem. Você foi a causadora disso tudo, não é, Petúnia? Fui eu, fui eu. E por você, eu faria o dobro. Caco, Caco. Oxe. Oi, Caco. Oba. Oba. Era o que me faltava. Uma mulher com 2 neurônios e um amante com 1000 demônios. Me solta, sua doida. Sou doida. Sou doida. E foi você que me deixou assim. O que é que você quer que eu faça? 2 orações. Caco, querido! Será que você não vê que fomos feitos um para o outro? Somos louros de nascença. Bonitos, elegantes, altos. Deixa essa mulher brega que você arranjou e foge comigo. Nunca! Respeito é o que eu peço aqui dentro dessa casa. Você vai embora desta casa imediatamente. Vai pedir demissão e vai acabar com esta palhaçada e é já. Ah, é? É. Magda, não vai esquecer quando eu contar tudo pra ela que você fez comigo. Menino, olha o cambré dele. Arrasou na envergadura. Petúnia, querida. Queria você babar mais do Caquinho, porque esse já desmamou faz um pouco de tempo. Amore! Alguém me tire daqui, por favor. Meu amor, vamos sair, vamos, que eu tô doida pra te almoçar fora. Vamos lá. É, mas antes de vocês saírem, eu tenho uma revelação pra fazer a você, Magda. Revelação? Nem sabia que a moça era fotógrafa. Fotógrafa ela não é. Mas se bobear, ela dá uma queimada no meu filme.
Magda. Tá pronta? Eu acho que eu estou. Se essa roupa não tiver boa, não tenho mais nada inteiro no guarda-roupa. Eu quero te contar uma coisa. Não, não, não. Quem vai contar sou eu. Magda, quem vai ficar com o Caquinho é a mami. Petúnia tem que sair mais cedo. Ela tem uma consulta do médico. Um psiquiatra. E pelo visto vai ficar lá muito tempo. Arrelia e Piolim. Já acabaram com o showzinho? Pois agora quem vai solar sou eu. Vou ao meio do palco tomar o lugar de uma protagonista. Caco Antibes, você vai dançar conforme a minha música. Excuse me. Vem cá. Vem cá. Eu quero 32 fuetês na marca. Olha aqui, sua loura oxigenada. Toma tenência, viu? Eu vou ficar com você mais uma única vez. E depois você vai tomar teu rumo, compreendeu? Gosto muito de homens que sabem quem está no comando. Opa, peraí, querida. Se quiser beijar meu marido, tem que pagar o maridagem. Tudo bem, você cada dia melhora, viu? Magda, eu mudei de ideia, viu? Sua mãe vai te acompanhar nesse programão. Eu vou ficar, porque eu sou muito apegada com a Quinho. Eu não posso ficar longe do menino, viu? Mas no nosso jantar à luz de velas. Não, meu amorzinho, olha, faz o seguinte. Você come o meu prato e as velas dá pra tua mãe que ela rói. Bem, filhinha, vamos. Vem. Tchau, hein? Magda me contou que o canguru no elevador te levou à loucura, às alturas. Só que agora eu vou te levar ao fundo do poço, Caco. Nem pensar, Petúnia. Que isso? Vou ficar na altura dele. No elevador? De jeito nenhum. Eu quero no elevador. Se não for no elevador, Caco, eu conto tudo pra ela e conto tudo pra Magda. Ok. Você venceu. Você venceu. Mas vamos ficar longe da porta pantográfica. Da última vez, ela quase acaba com a portaria do meu prédio. Tá bem, querido. Vou lá dentro preparar umas coisinhas pra nós. Que situação a minha. Eu esqueci a minha bolsa. Onde será que ela está? Olha aqui, olha a situação que você me colocou. A sua bolsa eu não sei onde está. Mas eu estou na Rua da Amargura, na esquina do Beco da Desesperança. Existe alguma coisa que eu possa fazer para piorar? Não seja irônica, Cascacu. Não seja irônica, porque... Olha aqui. Olha, você abre o olho comigo, entendeu? Se esta mulher conta pra Magda o que aconteceu entre nós, Magda me bota na olho da rua. E aí fica você sendo responsável por ela e pelo Caquinho. Tua vida vai ser dura, Cassandra. Tu não vai poder nem comprar esta goma que engoma o cabeção. Tem razão. Mas se você quer mesmo se livrar dessa ninfomaníaca, só existe uma saída. Venha comigo que no caminho eu explico. Aqui, ô, Vuduzenta, é contigo mesmo que eu quero falar. Eu não sei se tu tá sabendo, mas eu fui no meu centro e meu caboclo falou que tudo de ruim que tá acontecendo aqui nessa casa é por sua causa, tá sabendo? Ah, é? Advogada de terreiro. E tu tem como provar? Tem, ó. Não tenho como é que provar, não, tá? Mas quando o pessoal aqui descobrirem as evidências, tu é que vai provar um macacão modelo Carandiru! Tá entendendo, ô babá de pitbull? Ah. Alguém pode me explicar o que é que tá acontecendo aqui nessa casa? Vazá! Foi ela que começou, eu não tive culpa. Eu quero ver minha mãe mortinha. Ah, é? Só sua mãe, é? E a dona Magda, quer ver como, hein? Vem cá, vem me ajudar, gente. Me ajuda aqui. Olha aqui. Olha o que foi? Vem, Caco. Caco? Meu Deus do céu, o que foi que aconteceu, Caco?
Uma tragédia. Vavá, lembra daquele homem alto, nórdico, louro, aquele espetáculo que vivia com você? Vivia comigo? É, para com isso, tá me estranhando, rapaz. Historiadores, biógrafos, poetas seresteiros, tremei e anoitai esta data. O dia em que Caco Antibes deu adeus ao mundo. Não, gente, tudo bem, eu sou nova no programa, mas eu não tô entendendo esse negócio, não. Tá, tá complicado. Não sabe que o André tá rebuscado, sabe? Tá uma coisa intelectual. O povo não entende. Vocês estão entendendo, gente, o que ele tá falando? Não tem que entender nada. Não tem que entender nada. Não estão pagando, é de graça, mano. Ainda estão querendo entender? Ah. Não, mas eu posso explicar. Eu posso explicar a triste história de Caco Antibes. Ele levou o maior tombo de sua vida. Caiu no poço do elevador. Minhas pernas nórdicas, praticamente duas colunas jônicas de tamanha beleza, estão inutilizadas para todo sempre. E junto com elas, foi-se o meu tripé. Ah, tripé? Que conversa é essa? Meu Teletubby. Nunca mais vai encarar o mundo de frente. Nunca mais vai dizer de novo, de novo. Caco, tá bem? Veja. Não é assim, que diabo. A vida tem outras coisas, outras atrações. Um homem não precisa somente de duas pernas pra viver? Precisa de três, Vavá. Ó que a minha terceira perna está inválida. Olha, na verdade, gente, Caco Antibes está impotente. A situação dele é irreversível. Mami, é verdade o que os meus olhos ouviram? Magda, você estava aí, minha filha? Não! O canguru Beleta morreu! Ah! Ah! Quieta! Junto! Morta! Eu vou com ele! Não me joga! Calma, Magda! Meu Deus do céu, Magda! O canguru morreu, Magda, mas o teu marido tá do teu lado, Magda! É verdade, Caco. Que bom que nós tivemos tempo de fazer o caquinho antes de você ficar histérico. Magda, histérico vou ficar eu se você não parar com este sofrimento, meu bem. Calma, dona Magda, calma. Calma. Vamos lá dentro tomar uma aguinha com açúcar. Isso. Uma aguinha com açúcar. Bem, Caco Antibes, Petúnia. Eu vou deixá-los a sós, que devem ter muito o que conversar. Temos sim, Cassandra. Minha querida Petúnia, quando olho para você, só consigo pronunciar uma frase. Poxa que coxa. Você é um espetáculo de mulher, Petúnia. Uma mulher lindíssima, uma mulher alongada, por que não dizer? Uma mulher rítmica. Petúnia, eu não posso pedir a você tamanho sacrifício. Olhe o meu estado. Não é sacrifício nenhum, Caco, querido. Para mim é um estimulante desafio. Olha, nosso encontro hoje no elevador tá de pé, viu, querido? Não esquece. Bom, o encontro no elevador pode estar de pé. Agora, eu acho que é a única coisa que vai ficar de pé, viu? Isso nós veremos. Ah,
Sônia, você não entendeu bem o espírito da coisa. Todo homem tem duas grandes frustrações na vida. A primeira é quando ele não consegue dar a segunda. E a segunda é quando ele não consegue dar a primeira. Este é o meu caso nesse momento. Stop. Não depois de dar uma volta comigo nos elevadores do prédio. Duvida? Você não entendeu ainda a gravidade da minha situação, criatura. Eu não estou talhado para protagonizar esse tipo de porno chanchado hospitalar. Você está dizendo não a Petúnia? Petúnia tem muito a contar à sua mulherzinha. Tá bom, tá bom. Eu te encontro às 9 no elevador. Mas olha, no social, viu? Que transar no elevador de serviço é coisa de pobre. Fechado. Que situação. Então, resolveu tudo? Despachou a tarada? Eu devia ter colocado um despacho na encruzilhada pra acabar com a tua raça, Cascão. Cruzes, o que foi que eu fiz de errado? O quê? Você já fez tudo errado. O fato de você ser sogra já é ser errada. Bem fez o vizinho aí de baixo, que a sogra chegou a passar as férias com ele. Ele mandou cortar o rabo do cachorro. Todo mundo, mas por quê? Porque ele falou, não quero nenhuma manifestação de alegria. Nenhuma aqui dentro. O bicho ficou cotó. Você, além de fazer esta doida estar aqui dentro de casa, eu ainda sou obrigado a fingir que estou canguruneta. É um absurdo! Não conseguiram consertar aí do elevador. E agora vai ser horrível pra subir, né? Oh, não tava falando do seu problema. Essa aí só não é mais folgada por falta de espaço, hein? Veja lá como fala, Neide. Silêncio as duas! Lacaia e lacraia. Vou falar nisso, que é de Magda, que eu não vejo desde o último surto. Você não vê, ninguém vê. Depois daquela cena, ela saiu, não disse pra onde foi e sumiu. Falando no diabo, hein? Não pronuncie este nome na minha presença. Magda, minha querida, mas o que foi que aconteceu? Você parece uma viúva. Me tornei uma viúva. Magda morreu para o mundo. Hoje o canguru perneta é apenas uma pálida lembrança de um tempo que já se foi. Ah, meu Deus do céu, quem de vocês deu banana hoje pra ela? Eu acho que eu fiz canapé da hóstia sagrada pra merecer isso. Você é mandinga daquela Petúnia, viu? Ah, meu Deus do céu, coitadinha da Magda. Tá crente. Tem razão, tio Vavá. Eu ia até abrir a janela, porque está crente mesmo. Eu vou lá pegar o defumador da empregada do quinto andar, que eu quero afastar essas vibrações negativas dessa loura Belzebu, viu? E então, Caco, antes de enterrarmos definitivamente o canguru perneta, quais são as suas últimas palavras? Cala a boca, Magda! Obrigada, irmão. E agora, vamos orar pelo pronto restabelecimento de meu maridinho. O senhor é meu castor, nada me esfalfará. Vocês. Esfalfado estou eu com tanta desgraça nessa casa. Ô, Caco, faz o teu papel, dá um jeito na tua mulher, Caco. Eu? Não seja malvado. Você não tá vendo, tio Vavá, que eu me transformei numa viúva? Eu sou uma viúva do canguru, eu sou uma canguruva. Ou um viúvuru. Um viúvuru? Você é um viúvuru, Magda. Olha, eu vou dizer uma coisa, viu? É melhor ser surdo do que escutar isso. Eu sou casado com um viúvuru. Deixa, Vavá. Deixa. É melhor um burro amarrado porque é um burro sossegado. É, Caco, mas um burro amarrado também basta. Eu acho que eu tive uma ideia, assim, pra acabar com essas intrigas. Calada, Jirico! Ninguém quer tuas ideias aqui, não. Cavalo! Cascacu! Bom, se vocês vão continuar debatendo assuntos como o jogo do bicho e outros vícios, eu serei obrigada a me retirar. Meu amor, qualquer coisa que você precise, é só me chamar. Irmão. É, não deixa de ser uma boa ideia. Eu também vou me retirar. Esta casa parece um hospício. Eu vou pegar o fio 110 do abajur, vou encostar aqui e dar um choquinho na minha cabeça. Essa era a ideia que eu ia ter. Vavá, me espere! O
que falta acontecer agora? Minha Nossa Senhora, isso não é uma mulher. Isto é uma ilha de carne cercada de pecado por todos os lados. Ops! E está na hora de cometermos os pecados dentro do elevador. Vamos começar pela gula. Você não entendeu a gravidade do meu problema. A avaria no meu motor foi tão grave que deu um cirico-tico na viga mestra. Entendeu? Eu não tô conseguindo subir nem uma ladeirinha. Não faz mal, querido. Não se preocupe, eu estaciono pra você. Abaixa, abaixa! Como? Não, tava falando com outra pessoa. Ai, garotinho maroto, sua babazinha vai te esperar no elevador, tá? Pra consertar seu triciclo. Eu te espero na sala de máquinas. Isso, Petúnia! E agora, o que, que eu vou fazer, Nossa Senhora? Ficou louco, Cacodibes? Se Magda te pega sem muletas, você põe tudo a perder? Já tá tudo perdido. Tudo perdido. A doida já tá lá dentro do elevador me esperando e eu tenho que ir lá dar um creu, porque senão ela conta tudo pra Magda. E agora? Hein, bebê? E agora? Mamar na vaca tu não quer, né? Eu acho bom você tirar uma ideia da cabeça, da cartola, seja da onde for. Caso contrário, Magda vai te arrebentar todo. Toda lá, vem. Você está conseguindo andar sem o apoio das mutretas? Sem muletas? Sem as mutretas ele não pode ficar nunca. Mami, ele pode ficar sem tudo, agora ele não precisa mais de nada. O milagre aconteceu. Aleluia! Aleluia! Mas será que não se pode nem descansar em paz nessa casa? Que estrondo foi esse? Gente, o elevador do prédio despencou de vez dentro do poço. Sabe quem estava dentro? Petúnia. Petúnia? Pai misericordioso. A babá virou bobó. O problema agora não é só o condomínio ou o machucado do Caco. O problema é o tremendo processo que essa babá vai abrir por causa do acidente do elevador. Cassandra, nós vamos ter que vender esse apartamento. Olha o que eu tô te falando. Olha, sempre é bom lembrar, Vavá, que nada disso teria acontecido se não fosse a sua insistência em contratar uma babá. Ah. É claro, né, dona Cassandra? Pra quê? Você é escrava aqui da conta do recado, né? Já vai! Pis. Pis? Como assim, pis? Pis Pazep não recebe aqui, não, velho. Peace and love. Acabei de receber alta da clínica em que estava internada. Oh, te deram alta, mas você não aterrizou, hein? Eu acho que na queda ela bateu a cabeça, tá meio abobalhada. Cassandra, querida, errar é humano, mas perdoar é divino, maravilhoso, um desbunde. Quer dizer, então, que você está abrindo mão do processo por causa do acidente do elevador? Vavá, a vida é um elevador, cheio de altos e baixos, cheio de botãozinho pra gente apertar. Bota esse elevador logo na minha conta. Oh, muito generoso da sua parte. Será que a gente poderia incluir a limpeza da caixa d'água e a pintura da fachada? Cassandra, pega leve, Cassandra, extrapola. Caquinho, trouxe pra você. Oh. Olha aí, Caquinho, olha o presente. Oh. O outro tava muito mais gostoso. Esse aqui tá cru. Vai! Chato. Ah, bateu. Vamos embora. Aprendi uma coisa. Quando a gente se mete numa história de amor, o coração da gente sai partido.
Sem falar no braço, na coluna, no pescoço. Ó, vai pela escada pra evitar o elevador, claro. Claro. Adeus. Então, querem que eu pegue a vassoura e a raspadeira? Pra que raspadeira, Neide? Pra recolher a cara de vocês que está grudada no chão de tanta vergonha. Agora vocês sabem quem fez tudo de mal aqui nessa casa. Não sei não, Neide Aparecida. Pra mim esse caso ainda está em aberto. Será que é o quê? Uma confissão assinada? Não, tá certo, tá certo. A Neide tem razão. Neide, olha, você receba nossas desculpas, nossos elogios. Nunca mais vamos desconfiar de você. Obrigada, se puder elogiar no canhoto do meu contra-cheque, agradeço imensamente. O que é que foi isso agora? Não foi nada. Foi nada, foi só a nossa cama que quebrou, ficou assim, cameta. Família, quero informar a todos que a quarentena do canguru perneta terminou. Agora, o couro está comendo outra vez na casa de Noca. Que maravilha, inacreditável. É, Bill Clinton reassumiu suas funções na Casa Branca. Quem diria, hein, Cacotips? Santo do pau louco de casa também faz milagre. Ai, não, mas foi mesmo. Vocês, olha, quando o Jururu se transformou no canguru, não, vocês precisavam ver, porque ele começou... Para com isso, Magda. Isto é um milagre de foro íntimo. É, bom, de qualquer maneira, eu fico muito feliz por vocês. Ainda porque o elevador foi poupado. É, mas nós já aprendemos. Canguru perneta no elevador, nunca mais. Eu e Magda agora estamos indo para um shopping. Vão comprar uma cama nova? Não, mami. É que lá tem uma escada rolante que é uma loucura. Brega que você arranjou e foge comigo. Nunca! Respeito é o que eu peço aqui dentro dessa casa. Respeite sua mãe, Dona Odete Motarraia, ali sentada. Você tá andando com outra mulher? Ah, isso daí, meu filho. Interessante a matéria. Interessante. Ela tá doida, ela tá lendo a revista mesmo, esqueceu. Esqueceu que tá gravando, tá lendo, tá interessada na matéria. E a gente aqui feito uns palhaços esperando. Que isso, criatura? Meu bem. O fantasma, o espectro do pingolim falecido quer te mandar uma mensagem. Águida, meu bem! Calma, dona Águida, calma! Nem tudo está perdido! Ele ainda pode... A senhora! Fecha você!